documentar e preservar a história da população. Fornecer informações sobre a gestão dos três poderes são algumas das funções do que conhecemos hoje como arquivo público. Em São Paulo, no século XVIII, a coleta de informações de governo para formar um arquivo teve início em 16 de setembro de 1721. Quando as capitanias de São Paulo e Minas Gerais foram separadas, o governador Rodrigo César de Menezes, que assumiu São Paulo, manifestou a necessidade de ter acesso a informações anteriores sobre a administração da capitania. Atendendo ao pedido do novo governador, o secretário de governo, Gervásio Leite Rebelo, passou a pesquisar e reunir documentos. Inicialmente foi organizado um inventário com regimentos, alvarás e cartas. Em 1749, São Paulo foi reincorporado à capitania do Rio de Janeiro. Essa mudança administrativa fez com que alguns documentos fossem encaminhados para o Rio e para a Praça de Santos. Quando a autonomia paulistana foi restaurada em 1765, o governo voltou a reunir parte do material. Somente em 1892 foi criada a repartição de estatística e arquivo do Estado, para cuidar de toda a documentação da administração pública. Em pleno século XIX, o acervo do Arquivo Público do Estado de São Paulo está entre os maiores do Brasil. Conta com cerca de 25 milhões de documentos textuais, 3 milhões de documentos iconográficos e cartográficos, 45 mil volumes de livros, mais de 6 mil jornais e 2 mil títulos de revistas. O material pode ser consultado por qualquer pessoa. É possível fotografar documentos desde que seja solicitada autorização para uso das imagens. Existe ainda a possibilidade de acessar o repositório digital com documentos, fotografias, periódicos, registros jornalísticos e mapas. História Hoje. Redação Beatriz Evaristo, sonoplastia José Maria Pardal, apresentação Gilson Santa Fé.